Claro, boa sorte. Boa sorte. Não, eu estava no botão errado da largada. Meu Meu Deus, Deus. meia grave. Ah, beleza, já tomei 3 segundos. What the fuck? Você recebeu uma punição de tempo pelo último incidente. Teve um incidente na pista. Mas os oficiais e agora? Eu vou parar duro com ou tudo. Médio? Mas eu. Ah, cara, você largou de quê? De. Eu consigo colocar outro médio novo agora, se eu quiser. Imediatamente. Largou já? Largou. Já quebraram o asa aqui já. Começou a saga das baterias. A saga das baterias é foda. Olha isso. O DRS foi ativado. O DRS agora está ligado. Safety car na pista. Safety car na pista. Precisamos entrar em formação no ritmo menor. Fique. E os caras que tá cara, atrás de dois mim, eu pararam, acho que... eu não parei não, foda-se. Atrás de você parou? Da minha frente pararam. Devagar, devagar, sua diferença de tempo está negativa. Está rápido demais, reduza o ritmo. Felipe Souza, Kevin Diniz, pararam tudo, mano. Acho que eles vão botar pneu macio, tá ligado? Tem que ser mais, né? Sei lá. Já bateram de novo. Dwight Shaw bateu, velho. O Souza já tá em P3. Tô achando que o Felipe Souza tá com algum dano, cara. Ele tava na frente do Dwight ou atrás? Não sei, cara. Se ele tiver atrás, pode ter sido. Dwight quebrou a asa, pode ter quebrado na traseira dele. Tem combustível para cerca de 5 voltas. Apenas
Pichu, baby. Caralho. Vamos, porra.